em Joinville, porque eu estou na Manchester Catarinense, estou no bairro Inirigu, estou no Automóveis Binário, que tem para você só ofertas incríveis. Quer um carro de procedência garantida, com qualidade, numa negociação bacana? Então vem para Automóveis Binário. Olha só o que nós preparamos para você. Pátio da loja está cheio. Aqui tem para você este Kia Soul 2010. Este é motor 1.6, é câmbio automático. Vai para você com transferência ou tanque cheio grátis. Você vai escolher. Você escolhe transferência ou tanque cheio. Este é um 2010 com rodas de liga leve. Está bem calçado de pneus por R$33.900. Mas aqui tem mais. Olha só este outro veículo aqui. É um Peugeot. Peugeot 307. Este aqui é um 2013. Motor 1.6, ele é completo. Se você quiser, este daqui financia 100%. É zero de entrada. Você nem vai meter a mão no bolso, porque é aqui no Automóveis Binário. Mas aqui tem muito mais. Tem esse Citroën C4. Olha só que coisa linda. Este é um exclusivo. É um 2010. Câmbio automático, bancos de couro. Vai com o PVA paguinho pra você. Você vai mandar mensagem agora no WhatsApp, aqui na loja do Marciano, do Alemão e do Djalma, que agora também tem uma nova loja em Piraberaba. Nova loja também em Piraberaba. Não dá pra perder, você precisa ir conhecer a nova loja em Piraberaba. Fica bem de frente ao Hospital Betesda. Eles vão enviar o carro pra você com IPVA pago, não importa o local. Aqui de Santa Catarina, onde você está neste momento. Eles atendem todo o estado catarinense com as melhores ofertas. Olha só essa daqui, ó. Jeep Renegade. Este é 1.8, é um 2017, ele é um Flex. Este é o modelo Sport. Único dono, impecável, bem calçado de pneus. Está numa super oferta por R$63.900. R$63.900, mas você quer mais? Quer outras ofertas? Olha só essa daqui, ó. Citroën Picasso, esse é um Xara Picasso, é um 2012, tá lindo este veículo, ele financia 100%, é um modelo exclusivo, é top, maravilhoso, é só mandar mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Aqui tem mais, ó. Olha só esta Fiat Ideia, impecável. Você vem para cá, você vai fazer um test drive com o veículo, vai escolher o modelo da sua preferência, porque tem muito mais aqui na loja. Pode ter certeza. Aqui na loja tem muito mais ofertas esperando por você. Aqui no Automóveis Binário tem a melhor negociação para que você troque de carro. Aqui você vai fazer a negociação do jeito que cabe no seu orçamento. Quer parcelar na entrada no cartão em até 12 vezes? Venha para o Automóveis Binário. Aqui tem parcelamento no cartão. Quer fazer com as melhores financeiras do mercado? Quer fazer sem entrada? Quer financiar 100%? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela e não perde a oportunidade, porque Automóveis Binário atende todo o estado catarinense. Olha só esse carro aqui, ó. Olha só que coisa incrível, é um Gol 2005, tá bonito esse Gol. Esse você vai dar uma entrada, mais parcelas de R$449, 449 na parcela, parcelinha pequenininha. Ali tem também uma Megane Grand Tour, dá uma olhada naquela Megane Grand Tour. É uma 2012, motor 1.6, é completaça. Nesta você vai dar uma entrada, mais parcelas de R$649. Aqui tem também Fiat Siena Attractive, vale a pena você vir para cá, para o Automóveis Binário. Tem também outro Citroën Kisara Picasso aqui, tem também aqui um Ford Focus. Olha, você que está procurando um Ford Focus, olha só este Ford Focus. Tem também Ford Ranger. Você que precisa aí de uma Ford Ranger aí para o seu dia a dia, para sua empresa, vem para cá, vem para Automóveis Binário, que tem para você as melhores ofertas. Tenha certeza, Automóveis Binário atende todo o estado catarinense com ofertas incríveis. Programa Carro Bem 10 volta aqui no SBT no próximo sábado. Todos os sábados, das 10 às 10h30, nós estamos aqui com as melhores lojas e ofertas incríveis esperando por você!